Você é louco? Eu sou o Goku. Você sabia? Ai, Kakaroto. Shayame. Ué, Xingiringui. É uma droga comer mesmo. Prepare-se para a batalha final. Brincadeira tem hora. Não atrapalha a minha hora de comer, não. Me dá aqui. Depois você não sabe que quebra a cama, né? Quero ver chegar de mim. De briga. Eu sou o Goku. Você sabia? Você sabia? O que você tá me encarando? Você não me encara, não. Você tá vendo? Isso daqui é o chinelo, é o seu chinelo. Não é mais seu. Nossa, que bosta! Olha o que eu faço com ele. Morou? Não encosta em mim, não. Vai dar bem. Consegue bater. Você não mexe comigo, não, tá? Você é louco? Me dá meu prato, sossega. Me dá meu prato. Olha a bola tocada, virou passeio. Gol da Alemanha. Você bagunçou no tapete, João. Vai me provocar. Vai me provocar.
hein? Sai, Kakaroto! Xtingling! Xayama! Qual é Xingling? O que aconteceu ao Xingling? Tirar uma foto? Você tá de sacanagem, né, velho? Mande um salve. Olha só, gente, ela só sabe comer. Tô esperando o próximo. É, jeito que come, igual um boi. O que você achou da trollagem aí? Você não tinha visto a câmera, não? Trollagem aleatória. Não, eu contei pra você desde que eu nasci. É o quê? É louco. É isso aí, meus trota. A ideia do meu vídeo era ficar irritando ela, fingindo que eu queria brigar com ela, mas... ela é mais doida do que parece. É isso aí, Isada, valeu. Tentei fazer uma brincadeira aqui com ela, mas não... Tá ligado quando você vai não brincar com o cachorro e o cachorro tá comendo? É, tipo isso, mano. Preciso falar mais nada. Valeu, mano. Deixa seu like aí nesse vídeo aleatoriamente aleatório. Falou e... eu tentei, né, mano? Fui, vou postar do mesmo jeito. Foi.